Rondônia, JI-PARANA é a cidade do coração do estado, com mais de 110 mil habitantes e palco do Latino Americano de Motocross. Em dia de sol e belas paisagens, tudo parecia tranquilo, até que o ronco dos motores rompeu um silêncio, anunciando mais uma etapa do Latino Americano. A briga na primeira bateria ficou entre dois pilotos brasileiros, um venezuelano e um costarriquense. Wellington Garcia de Goiânia, campeão brasileiro na MX2 e MX1, estava na liderança, sofreu um acidente e abandonou a prova. Em meio a tantos imprevistos, a adrenalina só aumentava e o público vibrava a cada ultrapassagem. Humberto Martins, da Venezuela, Getro Salazar, do Peru e Roberto Castro, de Costa Rica, abriram vantagem e lideraram a prova, ao contrário de outros pilotos que ficaram pelo caminho. Roberto Castro, de Costa Rica, venceu a primeira bateria. Mas a briga entre os pilotos não acabou por aí. Na segunda bateria, o Wellington Garcia voltou para a disputa. Na briga entre ele e Roberto Castro, de Costa Rica, vitória do brasileiro. Mas na soma geral de pontos, Roberto Castro levou a melhor. Consegui largar em terceiro e vim administrando a prova aí. E quando eu vi, eu já estava na cola do Roberto Castro. Fiz a ultrapassagem nele e consegui a vitória, graças a Deus. Sai daqui com um gostinho de missão cumprida, né, velho? Com certeza. Infelizmente não deu título, mas faz parte do esporte. Eu acabei me machucando, mas vamos batalhar para o ano que vem conseguir o título. Pues bastante feliz. Quiero agradecerle a Dios, a mi familia, que siempre me ha apoyado, a mi mecánico Hugo, que pues vino acá a ayudarme por su propia voluntad y estoy contento. Mi primera visita a Brasil con una victoria, pues ¿qué más puedo desear? Sí, bueno, bastante difícil, sobre todo el calor, que no estoy acostumbrado. En Caracas, en Venezuela, hoy pista es caliente, pero no hay tanta humedad y el sol no es tan fuerte y bueno, eso me pegó mucho este fin de semana. Logré la tercera posición, ahorita en la segunda batería. Y eso con la sumatoria de puntos me da el subcampeonato. Y bueno, de verdad que estoy muy contento, estoy muy cansado, no puedo expresarlo, pero... Para iniciar o evento GP Brasil, eu não tenho dúvida que até esse momento, é claro que é muito cedo para se comemorar, mas até esse momento nós estamos com saldo positivo e isso aí é importante para o motociclismo do estado de Rondônia, para a América Latina e para o Brasil. 7 países participando, verdadeiro pega sobre o... Com certeza, nós trabalhamos em 10 pilotos e nós tivemos inscrito aqui 15 pilotos estrangeiros, então isso aí é o resultado de um trabalho profissional que foi feito ao longo do tempo e eu tenho certeza que isso aí vai ficar marcado na história esportiva do município de JI-PARANA. O JI-PARANA ganhou uma pista agora. Ganhou uma pista e nós estamos ganhando uma alegria em poder proporcionar na segunda-feira alimentação para mais de 300 famílias. Eu não tenho dúvida que isso é o ponto alto para nós da Federação de Motociclismo. To decide that the things that I tried were in my life just to get high on. When I sit alone, come get a little known, but I need more than myself this time. Step from the road to the sea to the sky, and I do believe that we rely on. When I lay it on, come get to play it on, all my life to sacrifice. Hey, oh, listen what I say, oh, I got your hey, oh, now listen what I say, oh, oh. When will I know that I really can go to the well once more? Time to decide on when it's killing me. When will I
I really see all that I need to look inside. Come to believe that I better not leave before I get my chance to ride. When it's killing me, what do I really need? All that I need to look inside. Hey, oh, listen what I say, oh. Come back and hey, oh, look at what I say, oh. The more I see, the less I know, the more I like to let it go. Hey, oh, whoa, whoa. Deep beneath the cover of another perfect wonder, where it's so white as snow, privately divided by a world so undecided, and there's nowhere to go. In between the cover of another perfect wonder, and it's so white, where to go. Oh! When to descend to a man for a